Pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, eu tava aqui ralando aqui esse isopor. Aí eu achei melhor dividir com vocês, compartilhar com vocês uma forma fácil, econômica e também que dá pra gente exercitar quem tem problema de circulação, né? No braço, as coisas. É bom pra gente exercitar. É um exercício também, uma terapia e um exercício. Então, o que é que eu vou fazer? Eu já queimei vários liquidificadores aqui em casa, tá bom? Então, para mim fazer essas peças agora, com massa de isopor, eu preferi usar um ralador desse aqui, ó. Demora, mas sai a mesma coisa de uma massa triturada no liquidificador, tá bom? Então, vamos fazer isso. Aqui. Quando fica essa casquinha aqui, ó, aí eu já separo, certo? Para não cortar nossos dedos. Aí vamos continuando, ralando isso aqui, ó. Pessoal, eu coloco água para não voar tanto. Entendeu? Já que onde eu tô aqui é um canto aberto. Ó, pessoal, já ralei quase tudo, não ralei tudo, certo? Mas já dei uma boa quantidade, ó. Tá bom? Então essa foi uma forma que eu encontrei pra gente triturar sem queimar os nossos liquidificadores. Mas quem quiser usar o liquidificador não tem problema. Eu vou fazer assim porque eu já queimei vários, né? E fica uma coisa mais fácil e econômica pra gente que faz artesanato. Tira uma tarde, certo? E faz isso. Chama um amigo, chama alguém da família para ajudar e dá certo. Depois só, ó, é só escorrendo aqui a água e reservando em um saco. Aí o que acontece? Em outro momento vamos fazer a massa, tá bom? E para quem já gostou desse passo a passo aqui, simples, mas de coração, que eu quis compartilhar com você, aproveita aí, dá uma força ao canal, se inscrevendo, compartilhando nossos vídeos também para o YouTube entender que vocês estão gostando. Deixa um like, comente lá embaixo alguma sugestão que vocês queiram que eu faça, tá bom? E é isso aí, pessoal. Era essa aqui que eu tinha para compartilhar com vocês hoje. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.